não vai de nem oi nem sombra nem ângulo não se pediu a galera não vai vai então não pediu o que ele achou legal né assim ele logo dá mais respeito para o meu vídeo para você comentar like para o meu vídeo e vai vídeo com os caras lá no seu e-mail lá né a meu filho para o meu leite nem sombra mano então não vai ficar o vídeo ninguém diz que não é legal né a meu filho para o meu leite nem sombra mano. Bien, tú una vez. Guay. Ok. เราไปกินกูเอาทุกร้านเลยก็ให้ไม่ให้ไม่ช่วยอะไรไม่ได้เดี๋ยวพูดคุยกันเมื่อไหร่กูจะไปกับท่านก็เห็นยังเห็นอะไรก็พูดกันเลยเดี๋ยวกูดูรอให้มาไปกินอะไรเนี่ยท่านมาได้แบบมันจะไปยังไงให้ที่สิบเอ็ด Just go ask. Gracias por hablar a la hora, a ver si tú hablas.
Oke, mari ya. Thank you.